A dor do seu Joaquim, ela é classificada como uma dor do tipo neuropática ou uma dor da neuropatia. Quais as características de uma dor neuropática que vão diferenciar da dor visceral e da dor somática? Então, como é que chegou o Joaquim no consultório? Ele chegou relatando uma dor muito forte, uma dor de dente muito forte que incomodava, que atrapalhava a vida dele. Beleza, vou fazer um exame clínico e eu percebo, geralmente, que o seu Joaquim não tem dente. Na dor do seu Joaquim, que é neuropática, o estímulo nocivo, que é o estímulo que está causando dor, aqui o estímulo nocivo óbvio, ele não é tão aparente, ele é ausente, ou seja, eu não consigo encontrar a causa dessa dor. Não tem nada que explique essa dor do seu Joaquim. Geralmente o diagnóstico aqui do seu Joaquim é uma dor por exclusão, um diagnóstico por exclusão. Eu vou excluir todas as causas óbvias de dores, sejam inflamatórias, viscerais, sejam somáticas. Então, obviamente, na dor neuropática, eu vou ter uma lesão. Eu vou ter uma lesão do nervo, eu vou ter uma lesão, uma alteração. E aqui também que vai nos ajudar a diferenciar nas dores neuropáticas é que aqui vai ter alteração na sensibilidade. O que é alteração na sensibilidade, André? O paciente vai ter alterações do calor, do frio, do tato, da pressão e até mesmo alterações de dor. Então, como que eu detecto essa dor neuropática? Através da exclusão de qualquer causa de dor na região. A localização tem que ser de um nervo, numa região neural, onde teve algum tipo de injúria, algum tipo de lesão neural. E eu vou fazer aqui os meus QSTs, os meus testes de sensibilidade, para ajudar a detectar uma neuropatia. Que bom que você chegou até aqui e aprendeu uma nova técnica de classificar pacientes com dor orofacial. Se você ainda tem alguma dúvida, obviamente pode colocar aqui nos comentários que eu irei responder prontamente.